No vídeo de hoje eu vou te explicar quais são os movimentos que você tem que fazer com força. Então todos são cinco, vou te explicar todos eles. Meu nome é Amanda Caramel e eu faço vídeos para te ajudar a passar em concurso de odonto. Você precisa me ajudar também curtindo, comentando, mandando para os amigos, fazendo tudo que você puder. E se estiver vendo no YouTube e ainda não se inscreveu nesse canal, você precisa fazer isso agora, ok? Então vamos lá. Então, os movimentos do fórceps ao total são cinco, tá? São cinco movimentos que você deve fazer com força para fazer uma exodontia. Vamos falar de cada um deles. O primeiro, não tem que ser nessa ordem, ok? O primeiro é uma força apical. Ou seja, você vai colocar o fórceps lá e aí fazer uma leve força em direção apical. Por que você vai fazer isso? Por que você vai apertar para baixo uma coisa que você quer que saia para cima? Por vários motivos. Um deles é que quando você faz isso e força ele para baixo, o dente desloca um pouco para a oclusal. Por quê? Porque dois corpos não ocupam o mesmo espaço. Então, no que você coloca o fórceps, ele invade um pouco o espaço e aí o dente tende a subir, ok? Esse é um motivo. O outro motivo é que faz uma expansão do alvéolo, ok? No que você força o fórceps, as paredes do alvéolo tendem a expandirem, a abrirem um pouquinho, certo? E o outro motivo é que fazendo isso, você desloca o fulcro de rotação do dente mais para baixo, certo? Se você faz aquela força e o fulcro está muito alto, tem uma tendência de fazer muita força depois paralingual e aí fraturar a raiz. Agora, quanto mais baixo você conseguir deixar esse fulcro, menor são as chances de ter uma fratura. Certo? Ok, fez a pressão apical. A segunda pressão é para vestibular, ok? Tem que ser uma força concentrada, porém não excessiva, para que não ocorra também a fratura. Depois, na terceira, a pressão é para lingual ou palatina, no caso, né? Cada dente tem uma tendência de sair por um lado, ou para lingual, ou para vestibular. Mas eu falo isso no final, quem tu fica até o final. A quarta força seria rotacional. Então você vai pegar e rotacionar aquele dente. Entretanto, obviamente, isso você não pode fazer em todos os dentes. Vai fazer isso num dente com três raízes lá para você ver o que acontece. Vai quebrar tudo, ok? Não. Só pode fazer em dente que tem raiz única e ainda ela tem que ser cônica. Se tiver uma raiz única, mas ela for achatada, também vai ter uma tendência de fratura. Então, em quem você vai poder fazer isso? Nos incisivos superiores, nos anteriores superiores, né? E nos pré-molares inferiores. Nos anteriores inferiores, não, porque eles já são mais achatadinhos, ok? A quinta é a força de tração. Então é você pegar, puxar para que ele saia realmente do alvéolo. Agora vamos falar daquela parte que eu falei, que tem uma tendência de cada dente sair para um lado. Geralmente ele sai pelo lado que a tábua óssea é mais fina, certo? Os dentes maxilares, pensa, o que que você acha que é mais fino? A vestibular ou o palato, que tem tudo isso de osso para trás? A vestibular, né? Então, todos os superiores têm uma tendência de sair pela vestibular. Os dentes até pré-molares, também inferiores no caso, também têm uma tendência de sair pela vestibular. Mas os posteriores não. E aí que é a diferença. A tendência é que eles saem pela lingual. Então, nesse caso, você pode forçar um pouco mais na pressão lingual para forçar a saída dele pelo lado lingual. Ok? Os outros para vestibular. Então vamos lá, revisão rapidinha. São cinco movimentos. Primeiro, pressão apical. Segundo, vestibular. Terceiro, lingual ou palatina. O quarto seria rotacional, mas você não pode fazer isso em todos os dentes. E a quinta seria a tração. E aí tem o lado que geralmente o dente sai, né? Então, superiores todos saem pela vestibular, geralmente. Inferiores até pré-molares saem pela vestibular. Molares inferiores pela lingual.
Isso é tudo que você precisa saber. Se você gostou desse vídeo e te ajudou a entender, por favor, deixe um comentário, marque um amigo, curte. E se você está vendo no YouTube, não esquece de se inscrever nesse canal. Até o próximo vídeo.